Oi! Hoje eu acordei sabendo que essa geladeira estava precisando passar por uma faxina. Mas o que aconteceu? A água acabou, mas eu falei: mas você vai ser limpa nem que seja na madrugada. E assim eu fiz. A Sussu tinha comido uma melancia, sujado a geladeira toda, estava imunda e eu precisava limpar. Joguei um resto do vinho que estava aberto fora e fui desmontando isso aí, tirando essa sujeira que estava aí dentro. A geladeira já tá vazia, porque já tá para mais de meio do mês. E eu falei, vou limpar para repor, né? Comecei a encher um baldinho de água com detergente. E eu uso esse produtinho, gente, para tudo aqui em casa que eu vou colocar imediatamente. Essa aqui boa, que ele é limpeza pesada. E aí eu limpo o chão, eu limpo o banheiro, eu limpo tudo com ele, porque ele tem cloro ativo. E aí eu comecei a colocar uma aguinha aí para descongelar o congelador e esqueci que eu tinha estourado uma garrafa aí e quebrei meu dedo. O inimigo tentou me parar, mas ele não conseguiu, porque eu falei: meu filho, eu tô no meio da faxina e ninguém me faz parar. Comecei a esfregar, esfregar, esfregar todos os cantinhos da geladeira e eu não podia jogar muita água no chão, até porque eu não queria fazer muita sujeira, né? Porque já tá de madrugada e eu não quero acordar os vizinhos e amanhã levar uma multa. Comecei a esfregar todos os cantinhos da geladeira, de forma que dá-se para limpar com pano depois. E aí eu resolvi vir com a buchinha tirando a sujeira do congelador, porque eu não ia cortar outro dedo, né? Já tinha cortado um. Já me segue aí para acompanhar nossa rotina, gente, porque eu tô tentando viralizar com um conteúdinho de relatos diário aqui, né? Registro de vida. E eu quero muito que vocês me acompanhem. E aí, ó, a geladeira já tava meio limpa, porque a parte de cima estava limpa e faltava a parte de baixo. E eu levei pro banheiro as peças para lavar. Lavei com o mesmo produtinho, aí elas já estavam todas secando. E esse foi o resultado final da geladeira, que ficou impecável.